Vemos aqui nesta tabela que, para um dado n, quando n é 1, f de n é 12, quando n é 2, f de n é 5, quando n é 3, f de n é menos 2 e quando n é 4, f de n é menos 9. Então, uma forma de pensar nisto é esta função f estar a definir uma sucessão. O primeiro termo desta sucessão é 12, o segundo termo desta sucessão é 5, o terceiro termo desta sucessão é menos 2. O quarto termo da sucessão é menos 9 e continua e continua e continua. E podem ter reparado que é uma progressão aritmética. Começamos com um 12 e depois do próximo termo, o que é que fizemos? Subtraímos 7. Agora, para passar do segundo termo ao terceiro termo, o que é que fizemos? Subtraímos 7. Então cada termo é menos 7 que o termo anterior. Agora, tendo percebido isto, vejam se conseguem definir esta função de n se a conseguem definir explicitamente. Então, descobram uma definição de função. Queremos descobrir a que é igual f de n. Queremos descobrir o que isto terá que ser para que, se inserirmos aqui o valor de n, nos dar o valor apropriado de f de n. Vamos pensar um pouco sobre isto. Isto será... Podemos pensar nisto como se estivéssemos a começar em... o primeiro termo será 12, mas depois vamos subtrair 7. E de que forma é que vamos subtrair 7? Quantas vezes vamos subtrair 7? Para o primeiro termo, subtraímos 7 zero vezes, e assim ficamos apenas com 12. Para o segundo termo, subtraímos 7 uma vez. Para o terceiro termo, subtraímos 7 duas vezes. Uma, duas vezes. Para o quarto termo, subtraímos 7 três vezes. Então, parece que qualquer que seja o termo onde estejamos, estamos a subtrair 7 n menos 1 vezes. Estamos a subtrair 7, qualquer que seja o termo onde estamos, a ordem desse termo menos 1 vezes. Então é n menos 1 vezes. E vamos ver se isto realmente funciona. Então, f de 1 será 12 menos 7 vezes 1 menos 1, que é zero. Portanto, isto tudo será apenas 12. f de 2 será 12 menos 7 vezes 2 menos 1. Então será 12 menos 7 vezes 1. Vamos subtrair 7 uma vez, o que é exatamente o caso. Começamos em 12, subtraímos 7 uma vez. f de 3, podemos continuar a testar isto. 12 menos, e devemos ter que subtrair 7 duas vezes. E vemos: 3 menos 1 é duas vezes. Então vamos subtrair 7 duas vezes. Isto parece certo. Definimos a função explicitamente. Definimos explicitamente f para esta sucessão. Vamos fazer aqui outro exemplo. Neste caso, já temos aqui algumas definições da função, então temos a nossa sucessão que podemos ver nesta tabela. Podem ver que o primeiro termo é menos 100, o termo seguinte é menos 50, o termo seguinte é zero, o termo seguinte é 50. E é muito claro que isto é também uma progressão aritmética. Começamos em menos 100 e depois estamos a adicionar 50. E depois adicionamos 50 e depois estamos a adicionar 50. Então cada termo é mais 50 do que o termo anterior. E o que pretendo é que parem este vídeo e pensem sobre qual destas definições da função f está correta. E podem ser mais do que uma. Muito bem, vamos pensar sobre isto. Então, esta definição aqui, uma forma de pensar sobre isto, é dizer que vamos começar em menos 100. E vamos adicionar 50 n menos 1 vezes. E isto faz sentido? Bom, para o primeiro termo, se começarmos em menos 100, não queremos de todo adicionar 50. Queremos adicionar 50 0 vezes. E assim funciona. Isto porque o menos 1 será 0. Então, confere para n igual a 1. Vamos ver para n igual a 2. Começamos com o menos 100 e queremos adicionar 50 uma vez. Queremos adicionar. Queremos adicionar 50 uma vez. Isto deve ser 1. 2 menos 1, sim, é 1. Estamos a adicionar 50. Qualquer que seja este número, qualquer que seja n, estamos a adicionar 50 uma vez menos vezes do que o número. Então, para aqui, estamos a adicionar 50 duas vezes. Quando n é 4, adicionamos 50 três vezes. E isto confere: quando n é 4, adicionamos 50, 4 menos 1. 3 vezes. Menos 100 mais 50 vezes 3. Estamos a adicionar 50 3 vezes. A adicionar 50, 1, 2, 3 vezes. Bom, isto dá-nos 50. Gosto desta definição. Agora vamos ver esta aqui. Menos 150 mais 50n. Ok, isto é uma forma de dizer. Vamos ver se n for igual a 1, será menos, deixem-me fazer uma tabela para esta definição. Então, se tivermos n e tivermos f de n, isto será para esta definição aqui. Então, se n é 1, será menos 150 mais 50, que é, menos, que é menos 100. Ok, confere. Quando n é 2, obtemos menos 150 mais 50 vezes 2. 50 vezes 2, o que será? Isto é 100. E temos menos 150. Então, isto será igual a menos 50. Quando n é 3. E isto confere, quando n é 2, como é óbvio, quando n é 3, obtemos menos 150 mais 50 vezes 3, o que é igual a zero. Isto confere, esta definição aqui vai funcionar. E poderiam dizer que estas fórmulas parecem diferentes, mas podemos algebricamente manipulá-las para ver que são exatamente a mesma coisa. Se pegarmos aqui nesta primeira, é menos 100 mais, vamos distribuir este 50, mais 50n. Mais 50n, menos 50. Menos 50. Bem, menos 100, menos 50 será menos 150. E depois temos mais 50n. Então, estas são algebricamente a mesma definição para a nossa função. E que tal esta aqui? Menos 100 mais 50n. Será que isto funciona? Vamos ver, quando n é igual a 1, isto será menos 100 mais 50, que é menos 50. Não. Esta não funciona. Temos que obter menos 100 aqui. Então esta não é. Não é uma definição correta.